Era tarde de segunda-feira quando nos deparamos com esta cena. São vítimas de mais um acidente de trânsito em Marabá. O acidente ocorreu na BR-230, a conhecida Transamazônica, de frente à Autopeças Paulista. O casal que estava em uma motocicleta, sentido ao semáforo da Folha 33, acabou sendo pego de surpresa por este veículo, onde o motorista, sem visibilidade, atravessou o veículo na pista no momento errado. Feridos, mas conscientes, o homem e a mulher foram socorridos por uma equipe de paramédicos do SAMU e encaminhados ao Hospital Municipal. Vale ressaltar que essa não é a primeira vez que nossa equipe de reportagem realiza matéria neste local por conta do mesmo problema envolvendo motociclista. Situação que deixa muita gente revoltada por aqui. Eu acredito que foi uma falha grande da engenharia quando elaborou essa pista aqui, esse retorno, porque fica um ponto cego para quem está vindo do shopping Líder e aqui para Paulista e quem quer fazer o contorno para ir para o Campus 1, para vir para aqui para essa avenida, entendeu? Fica um ponto cego para ambas as partes. Enquanto isso, só acidentes, entendeu? Agora não teve vítima fatal, mas quantos já tiveram vítima fatal? Aí está esperando acontecer alguma coisa pior para poder a engenharia vir aqui e tomar uma solução. Acho que uma solução assim mais rápida seria rebaixar ali para poder melhorar o campo de visão de ambas as partes, entendeu? Uma coisa simples para poder evitar esse tipo de situação. Enquanto estávamos no local, também notamos alguns mototaxistas observando tudo de perto. A classe também se preocupa com o trecho, que já fez várias vítimas. Tenho 27 anos de mototaxista, já vi muito acontecer aqui, ó. Demais. Aqui é toda semana, pode dizer. Aqui é horrível demais, é perigoso. Aqui nós passamos aqui com o maior cuidado do mundo, tá? Atenção, tem que ser trabalhada aqui. Tá. Esperando que alguém tome alguma atitude. Com certeza, você já era para ter tomado providência. Até agora nada. Entendeu? Enquanto isso. Está acontecendo o que acontece. O rapaz aqui foi passar de bicicleta, o cara bateu e morreu na hora. De bicicleta. Aqui ninguém respeita. O negócio aqui é horrível.